Inscreva-se no nosso canal. Ontem eu achei que tinha um espírito no meu quarto. Estão reformando aqui a GH. E meu quarto, eu tava sem cama, na verdade. Destruíram meu quarto, tava cheio de pó, cheio de coisas, armário, tudo jogado. E eu tive que arrumar um lençol que eu tirei aqui de um lugar. Também sabia se eu podia tirar o lençol, mas eu tirei. Montei minha cama e tal, e eu fui dormir. Do nada, eu estava de olho fechado, já bonitinho, pronto pra dormir. Aí do nada, a janela abre e a porta fecha. Insta, fiquei pronto. Vou olhar pro lado, vai estar Samara aqui. Tá esperando, mas não, não morri. Injustamente, era o vento. Mas podia ter sido a Samara, tão fácil quanto o vento. Ou será que eu morri? Choraka! Chato, hein? Matou meu tesão de indicado, Choraka. Onde, Victor? Uou! Por que que eu tenho essa skin? Alguém deve ter me dado. Não sei quem foi, mas muito obrigado. Eu não quero ter que fazer zonas. Que chato. Eu não quero dar celeridade nesse jogo. Eu quero ir com o Left Hand CDR porque eu não vou fazer. Eu vou fazer zonas. Eu não sei se eu vou fazer bota de CDR. Eu acho que eu não vou fazer bota de CDR. Então, eu posso de cronômetro, verdade. Mas eu quero a bota mágica. Mas o cronômetro faz sentido, realmente. Ah, inclusive ele foi bufado, né? Tá em 8 minutos já? GG. Voltei. Vocês têm vontade de tomar banho de vez em quando? É um friozinho tão gostoso pra ficar tomando um banho quente, gastar toda a água do planeta. Tô muito afim de tomar banho. Ai, roubei teus PDL. E aí, meu irmão? Tá achando o quê? Ah, tá Smart Cat. Filha do Bakenga! Desculpa. Baba criança cresceu. Desculpa pela música, mas ela apareceu ali, eu tive que colocar. Só quero usar skill nele quando eu tiver com o negócio pronto pra ganhar mana. Sei, na Jungle. Ah, fucking cair é muito chato, né? Pode gankar de qualquer lugar. Job. Nosso foco foi, ó, um cocô. Só que porta que a gente matou. Oh, não! Eu esqueci! Sanduíche no atum! Acabou minha vida. Já era. GG. Acabou. Acabou minha lane. GG. Posso ficar FK. Eu esqueci, cara! Lambi minha mão. O dinheiro pro item. Bem, não é tão grave. É um pouco grave. Ah, que barulho gostoso. É grave, é grave. Faltam duas skills pra estacar meu negócio de mana. Eu vou ter que fazer Morello esse jogo. Morello de Victor. Porém, mundo e Choraka, né? Prioridades. Isso. Meu Deus, a minha ult tomou bloco da torre. Eu sou amaldiçoado, me desculpa. Eu sou completamente amaldiçoado com essas coisas de bloco. A minha ult ficou presa na torre. A minha ult ficou presa na torre. Não existe. Eu queria ficar, mas eu não posso ficar por causa do Caim. Eu morro ali, eu tô muito ferrado. Putz, eu vou ter que fazer uma build muito tronja. Eu vou ter que fazer Morello e vou ter que fazer zonas. Que legal. Não é gostoso fazer Morello e zonas de Victor. Nossa, o mundo tá 2-0 já, nunca vi. Vai dar recall. Eu tenho que morrer pra parar esse recall. Não! Não morri pra parar esse recall. Punido serás. O Minion desviou do meu pai. Será que ele tá me baitando? Ele colocou um ar de lixo pra me baitar? Faria isso? Ai, deu um negócio errado. Eu deve ter usado barreira. Trolei. Eu vou vender esse pulverizador de tropas. Ah, eu quero minha bota. Vou fazer uma build muito excelente, sério, eu tô com nojo de mim mesmo. A questão é que Victor é um negócio interessante. Sempre que chegar nos 40 minutos, a gente vai dar muito dano. Então, só preciso de mais 30 minutos. Mesmo com a build troncha. Porque a 30 minutos eu dou muito dano. O mundo forte é aquele esquema, né? Ele só anda pra frente e te mata. Nice! Destruído pelo I. Destroyed! O que você tá falando? Eu tenho que fazer zonas de Morello. Deixa guardado, porque minha torre no mid só vai cair se eu morrer ou se eles pegarem Arauto. E eu tenho medo que o mundo queira solar o Arauto. Pode. Demora, né? Pode. Tá salvando o teu mid, ou se enxerga, meu irmão. É Victor bicampeão mundial. Brasileiro. Tá salvando teu mid aí, toma esse ponto de interrogação, otário!
Nossa, eu adorei esse. Ele é dos meus. O cara manda bem, fica na dele, não tá nem aí pro Mongol reclamando. Sabe que ele tá certo. Uou! Isso? É pra Soraka, por favor. Vou 500. Sei que não foi só a ult dela, João. Isso. Não, Master Yi! Mestre Yi! Bingo mesmo. Hoje eu tô BM. Queria muito esse Red. Eu só flechei por causa do Red, pra falar a verdade. Não queria matar o Yi. Era bônus matar o Zed. O pior é que ele tá com... Ele tá buildando MR, tá destruindo o Yasuo. Meu Deus, não tenho espaço pros meus itens. Tá tenso. Posso falar? Eu vou fazer isso aqui. Já estamos com a build toda troncha. Vamos ser troncho até o fim. Desculpa por ter ficado em... necessário. Agora é a hora que eu me preocupo com a minha torre, porque eles têm Arauto. O único jeito da minha torre cair é com Arauto, porque eu não vou morrer. Toma. Nossa, cai em vermelho ainda. Mais um motivo pro Moran. Eu quero muito dar dica pro Yasuo, que ele precisa fazer o item de cortar a cura. Mas honestamente, pra ele ganhar esse split, vai demorar ainda pelo menos uns 20 minutos. Isso que ele tá fazendo é certo, tá? Ele tá, tipo, givando a lane pra ir tentar fazer coisa do outro lado do mapa. Não é o melhor momento do mundo, de fato, mas... ele tem que criar coisa, senão ele tá ferrado. Eu tenho quase certeza que quando o Yi fechar a Guinsoo, ele consegue. Tá com... agora a gente tá ferrado, mas... eu honestamente não sei como é que a gente para isso. A gente vai ter que givar pra matar o cara. Tem um Arlo aqui, tem um Arlo. A gente perdeu o inibe, olha. Vou tentar cobrar aqui, pelo menos. Não é tão grave esse inib. Ah, desculpa, tô com o avião ainda, foi mal. Não é tão grave a gente ter perdido esse inib, porque... porque agora pelo menos o cara pode ficar farmando no top. Ah, posso falar? Não quero fazer Morello. Eu quero fazer Rabadon. Eu não vou fazer Morello, dane-se. Vou fazer Lich Bane e depois Rabadon. Depois Void Step. Vou ficar sem Morello. Meu objetivo agora é só defender mid de boa. Não quero fazer nada, não quero fazer play. Só ficar mid na paz. Adorei essa ult, é muito estilosa. Bem claro, prestando atenção no mundo, porque... ele descer, eu fico com perigo. Tô lá, o Baron não vai, né? Em nenhum momento de mundo, quando eu tava forte nos jogos, eu pensei, putz, vou fazer Baron. Eu sou um mundo. Não, tipo, eu só quero ficar de boa aqui, defendendo minha torrezinha, com o mundo longe de mim. Gás farmando, isso é... é o que temos pra hoje. É que os caras não tão afim de fazer Baron. Era, tipo, a pressão inteira deles. Dragão. Bom, não tem o que a gente fazer, não dá pra gente pegar esse dragão. Ok. Não deu TP. Agora a gente consegue. Bora lutar. Aí o mundo foi Disney da Disney. Eu não posso morrer pra Vayne aqui. Ah, tá fazendo. Envelheceu aqui. Eles podem estar fazendo. Podem. Mas se eles estão, honestamente dá tempo de a gente chegar. Porque tem dano. Tem uma leve chance. Bem leve. Mas tem. Tá, esse jogo é interessante porque a gente tem que lidar com um tanque super ultra mega forte, porém o scaling tá do nosso lado. Então, tipo, qual o melhor jeito da gente fazer isso? Eu não toco nesse mundo por enquanto, porém eu defendo mid pra sempre. O erro deles, na minha opinião, foi ter usado o Arauto no top em vez do Arauto no mid, porque mid não vai cair agora. O único jeito de mid cair é se eu morrer. Não é fácil me matar agora. Ai, ai, Sorequinha. Ai, ai. Olha o demônio vindo. Eu fico sem mana antes de matar ele. Ai, corre! Corre que o bicho tá vindo! Sai fora! Pra matar o mundo eu preciso de blue. Senão eu fico sem mana. Antes dele morrer. Eu quero. Talvez eu estar aqui rebaram pra eles. Eu confio no Yuri, mano. Eu confio muito no nosso mestre Yi. Morreu! O boss morreu! Deixou a Guinsoo, ele não tem o que fazer. Não tem tanque contra Yi. Não tem o que fazer. Se o Yi consegue bater, não dá pra tankar. É impossível.
Meu Deus, o Yasuo mandou um GG easy. Toda a sua Ender. Só pra ele perder. O mundo morreu lá no top. Eu tô com sede, eu tô com fome. Tô morrendo.